tormentos, das paixões desencantadas, pode chamar por mim. No silêncio, nos conflitos mais profundos do teu coração. E até mesmo nos abismos mais sombrios, na escuridão. O programa Conta Comigo sempre, assisto praticamente todas as noites, foi o que me fortaleceu, que me levantou quando eu estava, vamos dizer assim, no fundo do poço, foi que realmente me ajudou muito, e tem me ajudado. Eu acho que tem muitas pessoas que, através deste programa, pode acompanhar e se sentir fortalecida na parte espiritual, na evangelização. Então, devido ao que eu passei, tenho passado, tenho me fortalecido e resolvi, em agradecimento, ser benfeitora. Se você acredita nesse nosso projeto, na verdade desse projeto. Se eu olho nos seus olhos e você diz, o Dalcides está falando a verdade. Gente, eu não quero nada. Eu só quero que você que está em casa me ajude a levar adiante essa missão. Só isso. Mais nada. Eu sei que são mais de 300 pessoas. Eu vou cantar uma música. E é uma música muito bonita, mas muito bonita. É uma das músicas que mais me toca a alma e o coração. No final dessa música eu queria estar perto de 400 pessoas. E eu vou ficar muito feliz se a gente tiver. Se você pode, me dá esse presente. É de sonho e de pó o destino de um só, feito eu, perdido em pensamentos sobre o meu cavalo. É de laço e de nó, de gibeiro, de ló, dessa vida cumprida a só. Sou caipira, pira, pora nossa Senhora de Aparecida, que ilumina, mina, escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pira, pora nossa Senhora de Aparecida, que ilumina, mina, escura e funda o trem da minha vida. O meu pai foi peão, minha mãe solidão, meus irmãos perderam-se na vida a custas de aventuras. Descasei, joguei, investi, desisti. Se a sorte eu não sei, nunca vi. E eu fico tão feliz quando eu vejo aquelas pessoas piedosas chegando à Basílica de Aparecida. Por isso que eu digo, sou caipira, pirapora nossa Senhora de Aparecida, que ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Com fé, com amor,
Sou caipira, pirapora nossa, Senhora de Aparecida, que ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. E agora vem o trecho mais lindo. Me disseram, porém, que eu viesse aqui pra pedir de romaria e prece paz nos desaventos. Como eu não sei rezar, só queria mostrar seu olhar, meu olhar, meu olhar. Canta comigo. Sou caipira, pirapora nossa, Senhora de Aparecida, que ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora nossa, Senhora de Aparecida, que ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Eu só peço que você se una em oração comigo, que fale ao coração de Deus sobre os seus problemas, que confie na graça, que confie no Deus que é amor, que é poder, que é Senhor. Sou caipira, pirapora nossa, Senhora de Aparecida, que ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora nossa, Senhora de Aparecida, que ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. E eu quero agradecer, gente. Numa madrugada que alguns diziam de segunda para terça, da Alcides. Início de semana, da Alcides. E você estendeu a mão, estendeu o braço, pegou o telefone, ligou 0 operadora 11 4200 8080. Muito obrigado. Que Deus te ilumine, que Deus te recompense, que Deus te anime e te dê a paz. Que Deus te ilumine, que Deus te recompense, que Deus te inspire e te dê a paz. Tem um recadinho bonito da Josiane. Da Alcides, eu quero agradecer por uma graça alcançada. Eu estava com um cisto de 10 centímetros no ovário, ia ter que passar por uma cirurgia. Estava com medo, pois tenho um filho de 6 anos e um de 1 ano e 8 meses. Mas fiz a novena Maria Passa na Frente e também pedi a intercessão de Santa Dulce. E semana passada fiz ultrassom e meu cisto está apenas com 1,8 centímetros.
e não vou mais passar pela cirurgia. Muito obrigado mesmo, amo o seu programa, que linda. Ô Josiane, e você sabe que você pode mesmo, né? Você falou aí boa tarde, né? Então você deve me acompanhar às 4h15 da tarde, né? Então, tem às 4h15 da tarde. E eu gostaria também de dizer para você que amanhã nós vamos às 4h15 da tarde rezar pelos endividados. Então, se você tem alguma pessoa que você diz assim, essa pessoa está precisando, Alcides, essa pessoa está endividada, você vai fazer um bilhetinho e vai colocar ao lado da televisão o nome dessa pessoa. Porque imagina assim, todos esses bilhetinhos, né, colocados ao lado da televisão, e aí a gente vai colocar numa grande oração, numa grande corrente de oração. O próprio Jesus não disse, pedi e recebereis? É exatamente isso que nós vamos fazer. Nós vamos pedir e na certeza de que nós vamos receber. Então, por todos aqueles que estão endividados, faz um bilhetinho, já deixa aí ao lado da TV que 4h15 da tarde nós vamos rezar pelos endividados. Às 11h15 da manhã eu vou trazer a oração do Brasil todo pelas viúvas. Se você é viúva, quer rezar comigo, está precisando de oração, está precisando se sentir mais forte, está precisando vencer esse luto, está precisando superar esse momento, que parece que, Dalcides, a minha vida precisa voltar a funcionar, a correr, a ir para frente. Você está precisando de forças? 11h15 da manhã, eu estou aqui pela Rede Vida, rezando por você. Estão me dizendo o quê? Que nós temos mais recado? Vamos lá. Olha aí, ó. A Aline. Dalcides, eu quero te agradecer pelas orações. Como eu havia dito, me casei na igreja no dia 12 do 10, eu sei. Deu tudo certo. Entrei com o texto que você me deu. Ah, que lindo! Para o meu marido de presente, o texto da aliança do casal. Foi lindo demais. Depois de 10 anos de união, hoje somos casados na igreja. Estou grávida de 5 meses. É uma menina. Já temos 3 lindos filhos. Agora vou completar 2 casais. Meu marido, no momento, está empregado. Eu só quero agradecer. Aline! Pelo amor de Deus, né? Quanta coisa linda, meu Deus do céu. Posso te dar um abraço? Dá um abraço no seu esposo também, na sua família linda. Ô, Jesus, coisa bonita. Vamos lá, tá bom? Temos mais. Olha lá, Dalcides, a Bíblia significa as cartas que ele escreveu e onde ele pregou. A lança e o machado foi como ele foi morto, pois não quis adorar aos deuses pagãos, por isso foi cortado com um machado. É o Alessandro, né? De Paraty, Rio de Janeiro. Olha aí que foto linda! Eita! Ó, Alessandro, acho que você está no caminho, mas vamos ver. Daqui a pouco nós vamos conferir. Vai, tem mais? Olha lá, de Anápolis, Goiás. Juliana, São Judas, pelo que sei, o machado significa ser um martírio, pois ele foi morto a machadadas e a Bíblia representa a sua missão de apóstolo e também ao santo das curas e das causas impossíveis. Eu acho que é isso. Vamos ver, daqui a pouquinho nós vamos ter, né, Juliana? Daqui a pouquinho nós vamos ter a resposta oficial, vamos ver. Talvez esteja no bom caminho. Ó, Dalcides, você... uma pergunta, a Bíblia significa as cartas que escreveu e o machado como ele foi morto. Opa, pode ser. Então agora chegou o grande momento, atenção, tem música de suspense, porque nós vamos ver a resposta oficial. O que é que significa? Mostra de novo aquela imagem, mostra de novo, mais uma vez, vai lá. Olha aí, ó, a Bíblia, você já tinha percebido que São Judas tem uma Bíblia e tem um machado? Então vamos à resposta. Por que é que tem essa Bíblia? Por que é que tem esse machado? Vai! São Judas Tadeu é um santo de grande devoção em todo o mundo e foi um dos 12 apóstolos de Cristo. Os estudiosos acreditam que ele também era primo de Jesus. Ele é o autor de um dos livros da Bíblia, a Epístola de Judas. E é por isso que, em sua imagem, ele é apresentado com um pergaminho ou uma Bíblia nas mãos. A Epístola de Judas é o menor livro da Bíblia. Tem apenas um capítulo e 25 versículos. Nela, São Judas alerta contra os falsos profetas e incentiva os novos cristãos à oração. São Judas pregou no Egito e na Pérsia, junto com outro discípulo, Simão.
Os dois conseguiram converter muitos persas e foram condenados à morte pelo rei. Ele foi decapitado, por isso é retratado com um grande machado nas mãos. Ah, e é importante deixar clara a diferença entre Judas Tadeu e Judas Iscariotes. Os dois foram discípulos de Cristo, porém, Judas Tadeu respondeu com fidelidade ao chamado do Mestre. E Judas Iscariotes traiu Jesus preferindo a proposta dos homens. São Judas Tadeu, que corajosamente pregou o Evangelho de Jesus, nos ensina a ser verdadeiras testemunhas em nossa sociedade. Amém. Pode contar comigo, meu filho. Olha lá, olha lá, olha lá. Gabriel, parabéns. Tatiane, parabéns. Maria Alice. Olha lá, Alessandro. Juliana, valeu. Olha aí, olha aí, olha aí. Eita. Que legal, meu Deus do céu. Muito legal, muito legal. É isso mesmo, hein? A partir de hoje, esse programa aqui tem que trazer também informação, cultura, crescimento na fé. Viu a imagem de São Judas? Viu que tem um machado e tem a Bíblia. Grande pregador da palavra de Deus e também escreveu um dos livros da Bíblia e também, ó, olha lá, morreu decapitado, por isso então o símbolo do machado. Ó, aqueles que são de Deus não tem medo, hein? Não tem uma música que fala sobre isso? Nada poderá me abalar, nada poderá me... É isso aí, nem a morte, nem a violência, nem a humilhação, nada, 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 nada. Jesus, vamos aplaudir com toda a força esse nome que tem poder. Jesus, nosso Senhor. Meu filho está terminando o ensino médio e não sabe o que fazer. Ele está em dúvida se faz uma faculdade ou se começa a trabalhar. Ele não sabe qual carreira seguir também. Nossa condição financeira não é tão boa. Estou aflita por causa disso e não consigo ajudá-lo. Por favor, me dê um conselho. Meu nome é Jamile. Tá bom. Ô, Jamile, eu acho que vocês estão muito, assim, ansiosos, né? Calma, calma. A vida, sabe, tem o seu tempo também. Às vezes está terminando o ensino médio, não decidiu ainda. Calma, calma. Nessa fase que ele está vivendo, é normal ter dúvida. E eu já vi também quem começou uma universidade e depois, no meio dessa universidade, falou, ah, não é isso que eu quero, vou prestar uma outra coisa. A vida é assim, incertezas, escolhas, crises. Isso é sinal de que a gente está vivo. Então, ao lado dele, você seja assim, aquela pessoa com sabedoria, sabe? Por isso que peça muito a luz do Espírito Santo. Muitas vezes, a gente quer dar a resposta, né? A gente quer que eles não sofram. Esse processo que ele está vivendo é importantíssimo. É um processo onde ele está amadurecendo, ele está se questionando. É isso que faz com que a decisão dele seja uma decisão profunda. Então, não queira poupar o seu filho dessa crise que ele está vivendo, desse momento, que eu sei que é chato, mas ele precisa passar por isso. Agora, o que ele tem que fazer? Fazer esse discernimento, às vezes até, sabe, encontrar alguém que possa ajudá-lo. Às vezes, sabe, conversando com quem já está numa universidade e está frequentando esse curso, o que você está achando do curso, como é, como não é, pronto. Pode ter certeza de uma coisa, aquilo que está acontecendo com seu filho está acontecendo com milhões de outros jovens nesse nosso país. Então, nada de, sabe, ficar abalada, ficar aflita, ansiosa. Calma, a sua presença é, filho, vamos pedir a luz do Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Filho, é isso que eu estou pedindo, a luz do Espírito Santo sobre você. É só isso que eu quero, filho. Que o Espírito Santo venha iluminar e dar sabedoria para essa cabecinha aí.
Estou pedindo por você, filho. Pronto. Essa é a sua missão. E deixa que Ele decida. Deixa que Ele corra atrás. Deixa que Ele busque as suas respostas. Afinal de contas, a vida é dEle. Peça a luz do Espírito Santo sobre o seu filho. Peça, peça, peça. Para que possamos transbordar amor. A Loma chegou já aqui com os nomes de quem nessa madrugada está nos ajudando, é isso? Então já vou escolher aqui um nome, ó, pegar um nome aqui, pronto, peguei esse aqui, pode ser? Vamos ver quem é que vai rezar junto com a gente. A Deise, acho que é a Deise Lucy Silva Castro. Deise, você foi escolhida, filha, por algum motivo para entrar em contato com a gente, nem precisa, a gente vai entrar em contato com você. Vamos fazer o seguinte, só fica aí próximo do telefone, porque daqui a pouquinho eu vou colocar a Deise rezando comigo, tá? Vamos lá. Lucas Emanuel, tem 10 anos e pediu um abraço. Lucas Emanuel, esse abraço é seu, mas assim com todo carinho, 10 anos. Lucas, esse abraço é seu, filho, com todo o amor do meu coração. Com todo o amor aqui, ó, de todos nós aqui da Rede Vida, tá bom? Ó, tem mais gente pedindo abraço? Dalcides, mostra a nossa foto. Não perdemos uma novena sua. Que Deus abençoe você. Que graça, Lidiane. É o esposo, né? O marido dela. Olha lá, na frente da TV. Vamos fazer o seguinte, ó. Esse abraço aqui, ó. Pra vocês dois, com todo o amor desse coração. Obrigado, tá? Obrigado pelo carinho. Obrigado. Obrigado por tudo. Obrigado. Ó, 1h20. Daqui a pouquinho nós vamos começar a terceira e última parte da nossa novena Maria Passa na Frente. Daqui a pouquinho eu vou falar com alguém ao telefone. Daqui a pouquinho também eu vou falar com a Deise, que foi a escolhida, a sorteada. Tem mais nomes para colocar aqui? Porque nós vamos fazer o sorteio, que vai ser uma coisa mais linda. De quinta para sexta, tá aqui, ó, os nomes daqueles que estão chegando. Vamos já misturar aqui, ó. Porque você que está chegando hoje, seu nome já está ficando aqui, ó. De tal forma que nós vamos misturar esses nomes todos aqui, ó. Eita! E o que, que vai concorrer? Vai concorrer a essa imagem aqui, ó. Na quinta-feira, né? Na quinta-feira. Essa imagem aqui, ó. Junto com o Terço da Aliança. Dalcides, eu gostaria muito de ganhar. O Terço da Aliança e essa imagem. Está aqui, ó. Terço da Aliança e essa imagem linda. Eita, coisa linda. Então, se você quiser, aqui nós temos a oportunidade de você participar junto com a gente. Pega esse telefone e liga 0-11-4200-8080. E aqui nós temos também, ó, essas medalhinhas aqui, ó. Se você quiser ter essas medalhinhas. Mas como é isso, Dalcides? É a medalhinha que vai vir da abençoada da Basílica de Aparecida, ó. Que coisa linda, ó. Simplesinha, né? Como tudo aqui na Rede Vida aqui, tudo é muito simples. Aí você pega e fala assim, eu quero. Padre Lúcio vai levar o seu nome, suas intenções, seus pedidos. Estão me dizendo que tem mais uma folha que chegou aí, é isso? Então vamos trazer essa folha com os nomes. Você quer que eu... Ó, vamos fazer o seguinte, ó. Você quer que eu leia seu nome? Você quer que eu leia seu nome aqui? Eu vou ler o seu nome, tá? Então, se você está comigo agora, fala assim, Dalcides, eu vou ligar aí para vocês aí. Eu vou entrar em contato. Se mais o quê? Mais três pessoas ligarem, nós vamos chegar aos 400 que o meu irmãozinho ali, o Chico, pediu. Chico, faltam três pessoas para chegar a 400, certo? Aí, se a gente chegar a 400, nós vamos fazer uma festa. Só que aí nós vamos fazer o seguinte, aí nós vamos com toda a força tentar chegar aos 500 nessa madrugada. A última imagem que eu vou colocar, assim, é o número 500, assim, que vai estar no finalzinho do programa. Mas eu dependo de vocês. Não adianta eu querer empurrar esse trem aqui sozinho, não, porque se você não me ajudar a levar adiante essa missão, eu não consigo sozinho.
401. Faltam agora 99. Vamos fazer o seguinte? Vamos dar uma força, vai? Você que está em casa aí, dá uma força para nós, vai? Ó, 0 operadora 11, 4200 8080. Tem gente que reativou o cadastro. Quem que foi? Iaponira Marques de Almeida. Muito obrigado. Iaponira nos ajudou no passado, depois não conseguiu nos ajudar por algum tempo, agora está voltando. Seja muito bem-vinda. Ó, obrigado, viu, gente? Já estamos em 409, agora que nós vamos chegar a 500. Dá essa força para nós, vai? Ajuda nós a levar adiante. Aqui tudo é de verdade e você sabe que é tudo de verdade. Qualquer valor, gente, qualquer valor. Eu nunca perguntei, nunca, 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 nunca. Agora, não é para ligar, atenção. Não é para ligar. Se você está vivendo uma situação que você fala, Dalcides, é 10 reais, 20 reais por mês, 30 reais por mês, sei lá quanto você vai ajudar, 40. Isso vai fazer falta para mim. Se vai fazer falta para você, não é para ajudar, filha. Não é para ajudar. Primeiro você tem que cuidar das suas coisas, das suas necessidades. Primeiro a gente vai cuidar de você aí. Para isso, então, nós queremos que você esteja forte. Daqui a alguns tempinhos, né, uns meses aí, uns dias, sei lá o quê, você ajeita a sua vida, você fala assim, Dalcides, agora eu posso. Aí nós vamos acolher você, assim, com todo o amor, todo o carinho. Mas a gente já está rezando na sua intenção. E tem outra coisa, hein? Uma vez que você entrou no nosso livro, nunca mais você sai. Ah, mas se eu pedir para sair, não vai sair, não. Ó, tá aqui, ó. De 2016 a 2017. Nós rezamos por todas essas pessoas. Pode ser que tenha gente aqui que nem dá bola mais para nós, não pode ser? Claro que pode. Aí a pessoa diz assim, ah, mas eu nem participo mais, nem sei mais quem são eles. Se essa pessoa se esqueceu de nós, ó, não tem problema nenhum. Eu vou continuar rezando por essa pessoa, sempre, sempre. Ela não foi, num determinado momento, fiel, ligou para cá, deu o próprio nome, fez o cadastro. Você acha que eu vou esquecer dessa pessoa? Nunca mais. Ah, Dalcides, mas a minha mãezinha já faleceu. Sua mamãe faleceu? Também não vou tirar desse livro, não. Eu não vou riscar desse livro, não. A única coisa que a gente faz é começar a rezar pela alma da sua mamãe. Só isso. E, ó, pode ter certeza de uma coisa. Uma vez que o seu nome chega até nós, os nomes que eu falar aqui nessa madrugada não vão mais sair desse livro. Eu te prometo isso, tá? Agora eu vou falar com Ana Dolores Pedrosa de Souza, lá de Angra dos Reis. Bonito Angra dos Reis, não é? Ana Dolores, seja muito bem-vinda. Bom dia! Bom dia! Tá tudo bem com você, Ana? Mais ou menos. Ai, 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 ai. Então, pera um pouco. Eu posso já anotar aqui no meu caderninho? Porque por favor! Eu vou colocar todos os dias. Aqueles que assim, estão comigo, aqueles que eu digo assim, eu vou rezar. Eu rezo mesmo, eu não brinco, não. Estou precisando muito. Você é vovó, né? Eu sou vovó, sou benfeitora desde o começo, nunca falhei. Nossa! É pouquinho, mas eu mando todo mês. Ana, muito obrigado. Você me acompanha aqui em algumas madrugadas. É, quando perco o sono. E me diga uma coisa. Eu tomo remédio para dormir, mas tem noite que não durmo. Aí, quando você não dorme, você fica junto com a gente. Aí eu fico assistindo, mas eu sempre é de manhã. Me diga uma coisa, você tem alguma intenção, algum pedido que você fala? Essa intenção eu quero que o Brasil inteiro reze, porque daqui a 3 minutinhos nós vamos começar. A nossa novena Maria passa na frente. Me fala. Eu quero, por favor, que Deus resolva essa situação do meu neto, que ele é muito agressivo comigo. Que ele procure trabalho e vá cuidar da vida dele. Eu estou doente, Dalcides, doente mesmo. Agora a doutora está dizendo que está até capaz de ser um troço ruim dentro de mim. Mas eu tenho fé em Deus, que não é. É depressão que está acabando comigo devido à preocupação. Ele não trabalha, ele não faz nada. Eu quero que ele arranje um emprego e saia e vai cuidar da vida dele. Ele já é um homem. Você está sentindo, assim, esse peso, né? Assim, há muita responsabilidade sobre as suas costas. Eu tenho 73 anos, mas me sinto com 80. Muito acabada.
E você percebe que não tem condições de... Não, a família toda se afastou de mim, vivo sozinha com ele. Nossa. Já coloquei aqui, ó, o seu nome, seu neto, essa intenção. Eu vou botar o Brasil inteiro rezando, porque eu estou entendendo o que está acontecendo. Você se dispôs a estar mais próximo, você viu a situação e você quis dar todo assim, o afeto, o carinho, a orientação, a educação. Só que todo mundo foi se retirando. Todo mundo, pai, mãe, todo da família, ninguém, e ficou... ninguém. Nem vem aqui me ver, eu vivo sozinha aqui dentro com ele. Eu fechei uma parede para poder não trancar minha porta porque eu tenho medo, porque já houve agressão. Eu entendi. É, a situação que você está falando é uma situação muito eu séria. Eu quero que ele arranje emprego, que ele saia, que vai cuidar da vida dele, que seja feliz. Eu quero, é isso que eu peço a Deus, e essa ajuda está a Deus. É claro. Caso hoje, ele é o meu santo, que eu tenho tanta fé nele também. Então, filho, me ajuda. Reza por mim, né? Com muito carinho, com muito carinho, com muito carinho. Eu estou te ouvindo falar. Como se fosse Jesus. Eu preciso te dizer, com medo. Eu tenho muito medo. Sabe o que eu vou fazer nesse momento? Eu vou pedir para o Brasil inteiro já entendeu. Você, como avó, viu uma situação, falou, eu vou cuidar, mas ao mesmo tempo as pessoas se distanciaram e você ficou sozinha. Sem ajuda. Você está cansada e é isso que eu sinto da sua voz. A saúde está zero. Eu vou me colocar em oração, mas a sua dor é tão grande que eu tenho certeza que quem está em casa nesse momento, só pela sua voz é possível sentir a sua dor, sabe? Eu vou nesse momento me colocar em oração. Eu vou me colocar em oração de joelhos. E eu vou pedir essa graça à Nossa Senhora. Que esse neto, ele conduza a vida dele. Que você, Ana Dolores, sinta a paz que você precisa, que você tanto necessita. O Brasil inteiro vai rezar por você agora. E eu de joelhos aqui, me uno em oração e ao seu sofrimento, à sua cruz. E nós vamos pedir que hoje seja o dia para você se sentir mais forte e para que venha dos céus a sabedoria que esse neto precisa, a força que ele precisa também para tocar a vida dele. Eu rezo agora. Como eu queria resolver essa situação. E eu me sinto tão frágil diante de uma situação como essa. Eu sei que tudo que eu posso é pedir. Não foi Jesus que disse? Foi. Peçam, peçam, insistam, batam na porta de novo, mais uma vez. Cuida, Senhor. Cuida do neto da dona Dolores, Ana Dolores. Dá forças a essa mulher. É uma lutadora, uma lutadora. E ela se vê cansada, quase sem forças. Brasil, reza comigo, vai. Pede. Maria, passa à frente. Com o poder do teu filho Jesus, ajuda a dona Ana Dolores,
a superar as dificuldades. Mesmo que aos olhos humanos, tudo pareça tão difícil, impossível. Eu creio que para Deus nada é impossível. Maria, passa à frente. Cuida dessa vovó. Maria, passa à frente. Acalma esse coração. Traz a serenidade que esse coração precisa para enfrentar as lutas. Que todo mal se afaste. Que as dificuldades sejam superadas. Que toda a tristeza seja transformada em alegria. Passa à frente, mãe. Vai curando, transformando, mudando. Tudo o que precisa ser transformado, mudado, restaurado. Tudo pode ser mudado pelo teu amor de mãe. Eu não precisei descrever mais nada, falar mais nada. Todo mundo que está me acompanhando entendeu a situação. E quantas outras vovós se identificaram com a mesma realidade. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Me vem muito ao coração de ler uma passagem bíblica no envelope. E eu não sei por que me vem à mente o envelope número 3. Eu vou pedir: vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Vinde, Espírito Santo. Eu quero que nesse envelope tenha uma mensagem, mas uma mensagem que conforta a alma e conforta o coração, sabe? Para todas aquelas mulheres que estão me acompanhando nesse momento, as avós, estão sofrendo do mesmo jeito que a Ana Dolores está sofrendo. Coloca no Senhor a tua confiança. Ele dará o que o teu coração pedir. Deixa aos cuidados do Senhor a tua vida. Confia nele. O Senhor com certeza agirá. É o Salmo 36. Ana Dolores, é para você, filha. Com certeza Deus agirá. Confia nele. Deixa aos cuidados do Senhor a tua vida e coloca no Senhor a tua esperança. Ele dará o que o teu coração pedir. Salmo 36. E eu peço nesse momento também por todas as pessoas que entraram em contato, pediram orações, por todas as viúvas, visto que eu estou nesse momento rezando pelas viúvas. Eu queria que você que é viúva e que está nesse momento rezando comigo, pedisse mesmo a proteção, o carinho de Nossa Senhora. Cacilda, eu sei que você está pedindo pela alma do seu esposo, Noriel Azulay, e eu queria que você se sentisse também amparada, sabe, nessa madrugada. Márcio Tadeu, eu sei que a alma de Márcio Tadeu, a Elisângela está pedindo. Então é um momento muito especial de bênçãos, de graças. Eu olho para essa vela, né? Por isso que essa vela está aqui. É para ser mostrada para o Brasil inteiro. Para que você que está me acompanhando agora saiba que essa é a sua missão. Ser luz. Por isso que eu também coloco em oração o Luiz Paulo, a Neuza Moura, a Maria de Lourdes, Ellen Carini,
a Marta Sandra, Celso Afonso, Maria Munhoz, Ângelo Francisco, Jorge da Silva, Maria da Graça, Guiomar Maurício, André Luiz Alves de Freitas, Maria Lúcia, Andréia Aparecida, Ervino Sierlinski. Eu quero trazer para que todo o Brasil reze, Iponira Marques de Almeida, Marisa Aparecida, Duque, Antônio Davi. Bênçãos, graças dos céus, a face terna de Nossa Senhora, que nesse momento esteja na mente, no coração daqueles que nos acompanham, Márcio Ferreira, Francisca Maria de Souza, Nice da Silva, Adelaide Maria dos Santos Farias, Anete Maria Jorge Pintos, Grácia Aparecida Neves Silva, Maria do Carmo Coelho, Deise Silva Castro, Gerba Rosas Bastos, Vera Márcia Tucci, Andréa Márcia Machado de Souza, Maria Aparecida de Souza, José Roberto Henriques, Luciana Aparecida Brame, Eva Aparecida de Alen Castro. Esses são os nomes que nesse momento eu consagro a Nossa Senhora e eu coloco aqui, ó, neste livro que a gente chama de livro de ouro, os nomes, as intenções estarão todas sobre o altar nesta sexta-feira, gente, 10h15, 10h30 da manhã, e nós vamos colocar o Brasil todo em oração por esses nomes. Maria Júlia, eu sei que você está pedindo pela sua saúde, filha. Maria Ferreira, você está precisando de oração e está pedindo também pela Maria Júlia, né? A sua sobrinha. Vanessa de Abreu, você não está sozinha, pode contar comigo. Mamãe do Felipe e do Henrique, também pedindo oração. Os dois nasceram prematuro, e Henrique do Nascimento e Felipe do Nascimento. E eles estão precisando de oração. A Luciana está pedindo pelo filho, Rafael, que vai fazer o Enem, e ela está pedindo pelo filho e por todos os jovens que vão fazer o Enem. Valderes está pedindo pela saúde da mãe, Maria José. A Silvana Cristina está pedindo pelo filho, Gabriel, vai fazer um exame amanhã, e ela está pedindo bênçãos, graças aos céus. A Cláudia está pedindo pelo Carlos, que tem síndrome do pânico. Elizabeth Rodrigues está pedindo oração pela família e pelos filhos. A Silvanira está pedindo oração porque ela faz aniversário hoje, e ela está pedindo oração, e nós vamos colocar o Brasil todo rezando por ela. Tereza Monalisa está pedindo pela família dela e pela vovó dela, que fez 75 anos. E nesse momento eu vou falar com a Deise. Deise, bom dia, Deise. Bom dia. Eu quero nesse momento colocar você, suas intenções, seus pedidos. Tem alguma coisa no seu coração que você gostaria que o Brasil inteiro se unisse em oração agora para pedir junto aquilo que você está precisando? Sim, Delcídio. Quero primeiramente agradecer que eu recebi muita graça, te agradecer por todas as vezes que eu pedi oração e você rezou pelo meu filho, o Rui Roberto. E muitas vezes. Pelas minhas irmãs. E agora, sim, pela minha casa, que está assim, um pouco conturbada, sabe? Está assim, ninguém se entende, está tendo muita assim, desavença. Nós vamos colocar essa intenção para que venha essa paz na sua casa, para que você se sinta forte, você se sinta luz para iluminar toda e qualquer escuridão dessa família. Eu sei que você é uma mulher de fé,
Me vem muito isso ao coração. E me vem também ao coração de pegar uma mensagem, não sei porquê, mas enquanto eu falava com você, a mensagem número 1. Deixa eu ver aqui o que que é. Essa mensagem diz assim, ó. O Senhor Deus conforta o coração que está ansioso, apreensivo. E o Senhor Deus vai enfaixando as feridas desse coração e vai curando essas feridas. O Senhor é poderoso. O Senhor ampara o coração humilde. Você é uma mulher batalhadora, uma guerreira. E eu sei também que o seu coração é um coração humilde. E eu quero, em ação de graças, com essas palavras do Salmo 146, agradecer pela sua vida, pelos seus dons e pedir paz à sua casa. Brasil inteiro reza comigo e com você agora. Eu faço a primeira parte e você faz a segunda. Brasil inteiro pedindo paz a você, para a sua casa, a sua família. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Deise, você me acompanha aqui no programa e você sabe que nessa madrugada tem muita gente sofrendo e tem muita gente se sentindo sozinha. Eu falei agora de pouco com uma vovó que está sofrida. Eu falei agora de pouco com essa avó, a Ana Dolores. Eu queria novamente pedir que você interceda também pelas vovós que estão me acompanhando e que sofrem, se sentem sozinhas, desamparadas. Reza comigo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Por todos aqueles que estão vivendo um momento difícil em família, os conflitos em família, eu sei que você já passou por várias dificuldades. Para que se tenha paz na sua família e na família daqueles que estão mais necessitados agora. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Quitéria Bezerra, Antônia Patrocínia, Maria de Lourdes, Ieda Magda, Cícero Alberto, Cleide Aparecida, Alice Rodrigues, José Antônio, Grácia Aparecida, Elísia Mendes, Margarida Gomes, José Moacir da Silva, Maria José, Ana Clara, Davi, Maria Salete, Fábio Paim, Lucas Emanuel. Esses são alguns dos nomes que nós estamos nesse momento intercedendo. E juntamente com a Deise, Auri, William, Monique, José Silva, Yolanda, Felipe do Nascimento, Henrique do Nascimento, Jéssica Santos, Rita de Cássia, Maria Marcelina, Antônio Gomes, Luiz Antônio, Maria Dulce, Tatiana Helena, Adegal dos Santos da Silva. Todos esses nomes colocados aqui nesse livro. E a partir desse momento, recebendo a oração de todo o Brasil. E nesse momento, o Brasil se une em oração, pedindo bênçãos e graças a todos aqueles que se unem a nós. Agora, rezemos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nós vamos fazer um gesto agora comum. Eu vou estender minha mão na direção da sua e o Brasil todo agora, estendendo as mãos na direção dessa imagem de Nossa Senhora. Digamos juntos, Senhora minha e minha mãe, eu me ofereço todo a vós. Em prova da minha devoção para convosco,
vos consagro os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, a minha vida, os meus familiares, as minhas lutas, as minhas derrotas, as minhas conquistas, as minhas vitórias. E como assim sou vosso, boa e incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me, protegei-me como propriedade vossa, assim seja. Nesse momento, Brasil todo se une, digamos juntos, Nossa Senhora Mãe de todas as graças, rogai por nós. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Nossa Senhora Aparecida, rogai por todos nós. Amém. Assisto todos os programas da Rede Vida, amo todos eles. Tenho 75 anos, moro só eu, Jesus e Nossa Senhora. Mas eu sou muito feliz. Desde que conheci a Rede Vida, perdi minha filha com câncer e depois meu esposo, que não resistiu a uma cirurgia no coração. Ficamos 54 anos casados. Sou e amo ser uma benfeitora. Trabalho todos os dias, fazendo doces e bolachas para ajudar na minha renda. Um abraço para você e para todos da Rede Vida. Eu estou mandando um doce para você, que linda. A dona Zenone Augusta, de São José do Rio Preto. Olha que graça, meu Deus. Dona Zenone, eu recebi sua cartinha, viu? Ó, com aquela letrinha, né? Assim, toda caprichada, que graça. Muito obrigado, tá? Que carinho. Eu já recebi e, ó, muito, muito obrigado. Sabe, gente, não é o doce em si, né? Mas é esse carinho, né? É uma parte da vida dela, né? Então, muito obrigado, tá? Pelo carinho, pelo amor que tem nisso. Ah, entrou aí? Vamos lá. Obrigado por lembrar e orar pelas viúvas. Eu preciso muito, assim. Em 6 anos que estou viúva, nunca ninguém fez isso por mim. Obrigado pelo carinho. Deus te abençoe. Oremos pelos meus filhos, um casal e uma netinha.
esse programa é tudo de bom, que linda. Luci Acosta. Luci. Ô, Luci, então faz o seguinte, ó. Fica comigo às 11h15 da manhã, porque nós vamos continuar rezando, pedindo pelas viúvas. Às 11h15. Posso te pedir isso? 11h15 da manhã. Então, todo mundo que puder, 11h15 da manhã, nós vamos continuar rezando pelas viúvas. E às 4h15 da tarde, eu vou rezar por todos aqueles que estão endividados. Então, se você pode, esteja comigo, porque nós vamos rezar por todas as pessoas que estão endividadas. Se você quiser rever esse programa ou assistir todos os outros que já foram ao ar, basta você assistir, acessar o YouTube da Rede Vida, ou pelo computador ou pelo seu celular, youtube.com/TV Rede Vida. Está aparecendo aqui, ó. Simples, fácil, tá bom? Eu vou, nesse momento também, pedir ao Senhor para que Ele ouça as nossas súplicas, os nossos pedidos. O Salmo número 5. Nós vamos começar rezando com esse Salmo. Mas vamos à oração da noite, a começar com esse Salmo. Vai! Escuta, Senhor, as minhas palavras. Atenta para o meu grito de socorro, meu Rei e meu Deus. Pois é a Ti que imploro. De manhã ouve, Senhor, o meu clamor. E de manhã Te apresento a minha oração e aguardo com esperança. Alegrem-se todos os que se refugiam em Ti. Cantem sempre de alegria. Estende sobre eles a Tua proteção. Em Ti exultem os que amam o Teu nome, pois Tu, Senhor, abençoas o justo. O Teu favor o protege como um escudo. Deixa eu ler um trechinho da Palavra de Deus, do livro de Deuteronômio, é do Antigo Testamento, tá? Ouve, Israel, o Senhor nosso Deus é o nosso único Senhor. Amarás o Senhor teu Deus com todo o teu coração, com toda a tua alma, com todas as tuas forças. E trarás gravadas em teu coração todas essas palavras que hoje te ordeno. Tu as repetirás com insistência aos teus filhos, e delas falarás quando estiveres sentado em tua casa ou andando pelos caminhos, quando te deitares, quando te levantares. Amarás o Senhor teu Deus com toda a tua alma, com todo o teu coração. Amarás o Senhor teu Deus com todas as tuas forças. Que essa palavra seja repetida ao longo de toda essa terça-feira que está só começando. Amarás o Senhor teu Deus com toda a tua alma, com toda a tua força. Lembra dessa palavra. Senhor, eis-me aqui para te amar, Senhor. Me dá forças. E você vai pedindo ao longo de todo o dia, inspirado nessa frase do livro de Deuteronômio, do Antigo Testamento. Amarás o Senhor teu Deus com toda a tua alma. Tudo aquilo que você for fazendo ao longo desse dia, seja por amor, por amor, por amor. Reza comigo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Salvai-nos, Senhor, quando velamos. Guardai-nos também quando dormimos. Nossa mente vigie com o Cristo e o nosso corpo repouse em sua paz. Visitai, Senhor, esta casa e afastai as ciladas do inimigo. Nesta casa habitem vossos santos anjos para nos guardar na paz. E a vossa bênção fique sempre conosco, por Cristo nosso Senhor. Repete comigo, estenda a sua mão. Visitai, Senhor, a minha casa e afastai desta casa as ciladas do inimigo. Que nesta casa
os vossos anjos habitem e que venham bênçãos e graças dos céus. Essa mesma mão que foi estendida, agora traça o sinal da cruz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito obrigado por tudo, gente, por tudo. Eu agradeço, são 497 pessoas. Se ainda tiver mais 3 pessoas antes de terminar o programa, vai ser muito legal. Se você puder, liga para nós. 3 pessoas. Fica na paz. Tchau. Os pés desse homem bom que só tem amor no seu coração. Vê outra madrugada que vem chegando. Fala com os passarinhos, brinca com as flores, vai meditando. Ele é um mensageiro da alegria e jamais da dor. Quer a felicidade da humanidade, seja onde for. Ele é uma pessoa que ama e perdoa e não vê a quem. Anda pelos caminhos. Ele é nosso.